Aí pessoal, nós estamos aqui mostrando o chuchuzeiro para vocês e mostrar para vocês também que plantei mais quatro chuchus. Olha aí, porque só tinha aquele pezinho lá, pessoal. Só tinha aquele pezinho lá e agora nós vamos ter mais quatro aqui, ó. E assim que ele começar a desenvolver, a brotar, aí eu venho aqui para mostrar para vocês aí, acompanhando junto aí o desenvolvimento dele. Eu plantei desse jeito aqui, ó, né? Coloquei ele metade dentro do chão, não cobri as pontas dele, deixei a ponta dele geralmente para fora, que eu acho que é o meio correto dele brotar, porque ele geralmente ele brota já. Na geladeira, você coloca na geladeira, ele passa um tempo e já vai brotando, né? Então aqui no chão não é diferente. Aqui ele vai ficar mais à vontade, tá na sombra aqui do chuchuzeiro, ó. Já tá na sombra aqui do chuchuzeiro. E eu acho que aqui ele vai. É o jeito certo que ele dele desenvolvendo. E conforme ele for saindo, brotando aí, saindo os brotos aí, eu venho fazer o vídeo pra vocês, pra mostrar pra vocês, tá bom? É isso aí. Pessoal, tudo bem? Bom dia para você. Hoje é sábado de sol, um sábado maravilhoso. E eu estou aqui no fundo do quintal de casa para mostrar para você como que está o pé de chuchu aqui em casa. Um tempo atrás aí eu plantei cinco chuchus. Na verdade eu tenho só um pé de chuchu. Eu tive conversando com o pessoal aí. O pessoal tem falado que geralmente é bom você plantar dois, três chuchus, porque um vai ajudando o outro. Eu só tinha um pé de chuchu, tá fraquinho, e agora eu plantei mais cinco chuchus. E eu falei para você que ia mostrar para você quando ele começasse a brotar, quando desse um resultado. E eu tô voltando aqui no quintal para mostrar para você como que está. Alguns deles brotaram, outros não. E espero que você goste desse vídeo, tá bom? Vamos assistir aí. Aí já vamos chegar aqui, ó. Ó lá, daqui já dá pra você ver. Ó, o chuchuzeiro como é que tá aí. Tá fraquinho, tem um pé só, né? Então, eu plantei aqui, ó. Ó, cinco chuchus, ó. Então aqui, ó, eu plantei esse daqui, o primeiro, tá fraquinho, não saiu nada, não brotou ainda, né? Agora o segundo aqui, olha que broto bonito já tá. Olha, o segundo pé já tá um broto bacana. Ele já vem agarrando aqui no matinho, ó. Ó, ele já vem se segurando no matinho aqui. Eu vou até colocar uma madeirinha pra ele traçar na madeirinha pra subir. Ele vai segurar esse matinho aqui, não vai dar nada, né? O outro aqui, deixa eu ver o outro aqui do lado. Do lado aqui também não brotou. Deixa eu ver se do lado se tem um brotinho. Do lado aqui não brotou, não. Agora esse aqui brotou, ó. Esse já brotou bem, ó. Olha que broto bonito. Que broto bacana ficou. E o outro lá atrás, ó. Tem um brotinho também. Deixa eu ver aqui mais perto aqui. Ó, um brotinho aqui, ó. Aí o bicho tá comendo, ó. Os tatuzinhos, né? Come ele, ó. Mas ele tá brotando. O importante é que ele tá brotando lá. Esse broto aqui, ele ficou forte, tá bem forte. Aqui não teve ataque de bicho nenhum. Ali tem um tatuzinho, dá pra ver, acho que é um tatuzinho que tá comendo ele. Ou alguma lesma, sei lá. Esse aqui é o pé que já deu chuchu, mas tá fraco, no, pouco chuchu tá dando. E esse pé que tá aqui no carramachão, ó. Tá fraco. Então eu coloquei. Se eu vou plantar mais uns chuchus, porque o pessoal até falou que quando for plantar chuchu, planta sempre dois, três. Ó, esse é o broto maior, tá aquele ali, ó. Tá mais bonito, né? Tá mais viçoso, mais forte, né? Aquele broto daquele lá, ó. O de cá, ele tá meio tristezinho também, ó. Meio tristezinho, mas brotou. E esse cabo de vassoura, que vai ficar bem melhor. Eu emendo o outro em cima e ele vai indo. Tem uns araminhos, ó. Eu vou amarrar ele agora em volta aqui da madeirinha. Pra ele não pode ficar no chão, né? Tem que dar um posicionamento pra ele ir subindo aqui na madeira. Então vou amarrar aqui, ó. Prender ele aqui. Esse araminho você compra em mercado, aí em casa de embalagem, papelaria, você acha. Volto aqui e ele já vai dando uma posição. Eu coloquei a madeirinha no outro pra que ele também suba, ó. Pra que ele vá subindo lá também pro carramachão. Coloquei uns ferrinhos ali, ó, direcionando ele pro carramachão. Quando ele chega aqui, ele já pega esses galhos aqui e segue em frente, né? Aqui tem as folhas secas, ó. Será que folha de chuchu serve pra alguma coisa, pessoal?
Muitas vezes a gente tem coisa que a gente não sabe, né? Muitas vezes a folha de chuchu pode servir para alguma coisa. Aqui a folha tá bem, ó, bem viçosa, né? E a folha depois ela vai secando, vai ficando assim, ó. Chega um tempo, o chuchuzeiro ele seca a folha. É por isso que o pessoal falou, você tem que ter mais de um chuchu plantado. Eu fui lá ver, pessoal, não tem nada para jogar, para espantar esse tatuzinho daí. Então vou jogar isso aqui, ó. Pó de fumo que eu comprei. É um produto aí sempre verde. Pó de fumo. Eu vou aplicar aí para ver, para não deixar só exposto aí o bicho atacando aí sem fazer nada, né? Então vou espirrar ele aí, só para tentar ver se espanta ele, para que o chuchu consiga ir mais tranquilo, sem perturbação do inseto, né? Tá, então pessoal, eu espero que você tenha gostado mais desse vídeo. Peço para você deixar o seu joinha. Isso é muito importante para que o YouTube entenda que você realmente gostou desse vídeo e vai estar recomendando às outras pessoas, tá bom? E caso você não é inscrito, queira se inscrever, o momento é agora. Aguardo você aí. Vem para cá.